pela primeira vez em Miami. Brasilian Day. Diretamente de Miami Beach, o repórter Omar Cuevas. Hello everybody, olá todo mundo, estamos aqui no Brasilian Day Miami 2010. Como vocês podem ver, Miami está um pouco frio, está chovendo, mas a galera está todo mundo lá embaixo curtindo. Mostra aí, Rick. Olha a galera curtindo lá embaixo. Miami Brazilian Day está acontecendo aqui em Miami, acontece todos os anos em Nova York. Vamos mostrar todos os detalhes da festa, as comidas, as bandas, todo mundo. Estaremos com vocês, com todas as pessoas, e vocês verão os melhores momentos e os melhores destaques dessa festa. Brazilian Day Miami 2010, estamos aí com você, arrebenta galera! Chegamos aqui, estamos de frente ao Brazilian Day Miami em 2010. Daqui a pouco estaremos entrando e estaremos conferindo as atrações, os artistas e a galera toda que veio dos Estados Unidos. Vamos curtir comidas típicas, jiu-jitsu e capoeira. Aguardo vocês, aguardo esse show, será ótimo. Obrigado. Qual o seu nome? Aline. Aline. Aline, de onde você é? Sou de Hortolândia, Campinas. E você está visitando? Tô. Quanto tempo vai ficar? Eu cheguei no dia 3, tô indo embora no dia 21, quarta-feira agora. E você veio só pra festa? Não, eu vim visitar minha prima e aproveitei a festa também. Ah, legal, legal. E o que você tá esperando da festa hoje à noite? Tô esperando o show da Claudinha Leite. Claudinha Leite. Que eu também não sei que horas vai ser ainda. E qual a sua música preferida dela? Extravasa, Bola de Sabão, todas elas são boas. Legal, legal. Muito obrigado pela sua participação, a gente vai se ver mais tarde. Olha, DJ, galera, DJ, velocidade 5 na dança do Creu. Estamos aqui no Brazilian Day, meu nome é Júnior. Qual o seu nome? Jordana. Henrique. Qual é o melhor? O que vocês estão esperando da noite hoje à noite? Hoje à noite vai ser uma noite muito boa, muita gente. Eu espero que... Muita alegria brasileira. Melhor. E qual é a melhor música que você gosta de Claudinha Leite? É agora o Revelation, né? Revelation, né? Ok. Valeu, galera. A gente se vê. Se joga para cima e vira só. Trabalho de... Vamos lá, galera, estamos aqui no Brasília, Miami Day. Qual é o seu nome? Meu nome é Rodriguinho. Rodriguinho, você é de onde, Rodrigo? Eu sou de Brasília. Tá morando aonde aqui nos Estados Unidos? Falando, Edel. Me diga aí, qual é a sua música preferida de Claudinha Leite hoje à noite? Claudinha Leite é o seguinte, eu gosto daquela música. Sapataço, sem vergonha, trabalho de inteiro. Isso aí, valeu, gente. Tamo aí curtindo a noite. Valeu, valeu. Olá, tudo bem? Qual é o seu nome? Karina. Karina, você veio até grávida aí pro festival, hein? É. O bebê já vai nascer, sambando. Já trouxe a Ana Júlia pra curtir já. E você é de onde? Sou de Belo Horizonte. Belo Horizonte, você mora aqui? Mora, 2 anos. 2 anos. Aonde? Aqui mesmo, em Downtown. The Fields. Olha só, uma grávida aqui, gente. Curtindo o show, mesmo grávida. Não tem como parar. Estamos de volta no Brazilian Day Miami. Estamos aqui com você. Quem é você? Qual é o seu nome? Monique. André. Qual a expectativa de hoje à noite pra vocês? Qual o show mais esperado? Cláudia Leite, é claro. Showzaço, Cláudia Leite. E vocês são de onde aqui? Norte Miami Beach. Norte Miami Beach. Quanto tempo moram aqui? 14 anos. 12. Uau, e sente falta do Brasil? Muita, muita. Brazilian Day Miami 2010. Estamos aqui com a galera. Qual é o seu nome? Marcos Bagatini. Carlos Pereira. Vocês são de onde? Orlando. New York. Qual é a atração mais esperada da noite? Miami! Qual a atração mais esperada da noite hoje pra vocês? Muita cerveja gelada. Cerveja gelada! Cerveja gelada! E assim esqueci. Valeu, gente. Obrigado. Olha a galera curtindo todas. Vem cá, tem uma cantora aqui, vem cá. Canta, vem cá. Vem cá. Qual o seu nome? Silvana. Silvana. Canta um pedacinho da música da Claudinha Leite pra gente. Só um pedacinho. Faz um pedacinho. Claudinha Leite, um pedacinho, vai. Virou minha cabeça e o coração. Feito bola de sabão. Me desmanço por você.
Arrasou! Estamos aqui no Miami Brasília Day. O que tá acontecendo, confusão? O que que tá acontecendo aqui? Qual é o seu nome? Olha só, meu nome é Wagner Luiz Estela. Sou de Curitiba, Paraná. A gente pagou $50 por essa camiseta pra assistir o show ali de perto. E eles abriram o portão pra todo mundo, entendeu? Então quem pagou perdeu o dinheiro. Aí quem não pagou chegou aqui, assistiu lá. Eu tô aqui fora, porque não tem espaço lá dentro. Você tá entendendo? Aí o cara, o diretor da Globo falou que pagou pra todo mundo entrar aqui. Falei, então me dá meu dinheiro de volta. Tá errado, né? Eles deveriam tirar as pessoas. Que vocês passem isso. Não deixem de passar isso, que é um protesto pela sacanagem e a falta de organização de uma festa. Eu vim de São Paulo. Desrespeito à comunidade brasileira que pagou pra estar aqui. Eu paguei. Entendeu? A gente pagou. $50 é muita grana pra mim. É um roubo. Justiça, entendeu? Roubo! Roubo! Vamos beber pra esquecer, então. Vamos beber pra esquecer. Vamos curtir. Obrigado. Estamos aqui com Raquel no Miami Brazilian Day 2010. Raquel, me conta aí, qual é a sua música preferida hoje à noite de Cláudia Leite? Extravasa. Extravasa. E qual a sua expectativa para hoje à noite? O que você está mais gostando do Brazilian Day em Miami? A energia do público. Miami é uma cidade de sol, calor, alegria. E principalmente o brasileiro que mora aqui está expressando muito forte isso. Eu estive em Nova York no Brazilian Day. Eu estou achando o Brazilian Day em Miami muito melhor. Muito melhor. Estamos aqui com o organizador. Estamos parabenizando. Obrigado pelo evento. André, o evento está lindo. Muito obrigado. Obrigado pela promoção da gente poder voltar o ano que vem com o camarote. Qual a expectativa de hoje à noite? Bom, a expectativa é que todos saiam satisfeitos. Nós tivemos vários intercursos, foram muito difícil montar o evento. Nós tivemos barracas que não chegaram, problemas com palco, chuva, muita chuva. Muita chuva. Mas paciência. Ainda bem que Deus, o tempo abriu e tudo vai dar certo. Obrigado, a gente quer parabenizar. Obrigado pelo evento, tá lindo. Eu que agradeço. Esperamos ano que vem. Vocês. Estamos aqui mais uma vez.